Gabi, dá tchau que você vai ficar famosa no vídeo que eu vou postar aí pra Globo. É, vai ser a última vez que você vai me ver esse ano, eu acho. A gente tá saindo levar a minha irmã agora aqui do Medeiros, porque ela vai passar o aniversário, ela e a Gabi no Egito. Você já falou, Já tá né? gravando? Ai. Tá filmando? Quando eu estiver lá casando, vou pegar esse vídeo assim e colocar lá. Fala, cuida do meu, da minha Vou princesa. ficar assim. Você vai dirigindo? Bom. Vamos lá. Mas assim, ó. Tá tudo. Minha irmã indo pro Egito. Estamos chegando aqui no aeroporto de Guarulhos. E aí, tá super pesada as malas. A gente vai agora parar para comer, tomar uma cerveja. Daí, vou fazer a boa. A gente vai mudar pro Egito? Não, o elevador tá lá, ó. Quase que eu filmo caindo. Se liga, família. Eu vou vir pra cá. Eu tô vindo trazer a minha irmã aqui pra viajar. Agora a gente tá indo na terminal internacional. Semana que vem sou eu. Vai, caralho. Tá filmando é a Gabi. Mostra você sua cara, Gabi. Aê! Será que tá pegando todo mundo? Não sei se tá pegando. Deixa eu ver. Te amo. E aí, nossa, é verdade, deixou eu no Medeiros. Esse maluco aqui saiu daqui do Buritis Nossa, na madruga. Sono, tinha Na que pegar às 6 da manhã, pegar às duas. Não, isso é uma amizade, entendeu? Ainda me falou Mas assim, eu só é. fiz isso porque eu não tenho namorada. Se eu tivesse, esquece. Oh! Você vai ficar em casa. Você vai ficar aqui. Não, é um pouquinho. Vamos fazer, pelo amor de Deus. E aí? Bora. Dá um salve aqui, ó. Salve. Dá um oi aqui que eu esqueci, eu tô marcando, né, pra deixar no YouTube. Fala, salve! Salve! Aí, Lucas e Aline chegando pro churrasco, de despedida. Deixa eu mostrar a casa da minha irmã, que acho que eu nunca mostrei a frente. Pode ir lá na churrasqueira. Tô gravando todo mundo chegar. Bruna, dá um salve, fala, salve! Salve! É isso. Fredão! Fred, dá um salve aqui. Aê! Olha o tamanho do Nico, gente. Vou gravar esse vídeo aqui. Dá tchau aqui, Nico. Oi, tudo bem? Nós estamos indo buscar um charuto lá na casa do Lucas. Cubano, filho. Cubano. E ele então, trouxe um videogame pra gente deixar aqui pra nós jogar. Agora não é o Kleber no vlog. Sou eu e eu vou aparecer. Ih, vamos que vamos. Dá tchau. Tamo junto. Dá tchau. Essa aqui é a Maria. Dá um beijo. Tamo em Jundiaí. Beijo. Cara, veio pro churrasco e dormiu, família. Não vou até parar seu sono. Bora, família. Cameraman, bora. Vai. E dá um salve lá. Vai na caretinha. Suave. Tem. Boa, agora faz o complemento. A gente toma a dose e toma. Uma carinha, uma carinha. Dá um salve. Mãe. Cara. Vai, mãe. Os caras foram levar presente. Mas nada no bolso. Ai, que delícia. Vai, filha bossa. Vai, frango. Vai, você é pra mim, velho? Causou uma estranheza aqui. Por isso que essa desavença vai rolar tudo. Vai tomar um pau no ar. Maravilhoso que nenhuma das meninas fez careta.
Vai logo, fala não. Deve. O Messi e o Willy Wonka estão na casada. Vem aqui, bota a cara do mal. Tá lemeado? Sou eu agora. Ele deu, ele não paga ninguém. Eu quero beber também, cara. Eu quero beber. Toma à vontade. Tá falando alto sempre, né? Cara. Golinho da amizade. Ele aqui, ó. Ele não tomou? Ah, ele não bebe. Então? Tá. É você. Eu também. Eu tomo mais uma, tá suave. Ah, eu também quero. Você não tomou, amor? Também, mas eu quero mais. Você toma? A Ana quer mais um. Não, a Ana mais vai um? Esperar. Não, ela vai esperar um. A gente vai esperar a próxima garrafa. Eu não. Fica à vontade. Gente, olha o tamanho da Ana. Quem trouxe? O que que tem? Lazy. Olha, não... Ó, o dono do charuto cubano. Filma eu. Cadê o copo de uísque? Pera aí, vou buscar o copo de uísque. Nossa, que delícia. Fuma. Ela quer namorar o homem, quer. Você babou o bagulho, velho. É, meu amigo, é doideira. Chama. Parece até pilindra, tá ligado? Caralho, olha o tamanho do ombro do Eliseu, velho. Vai, mostra a barriga. Aqui é o auge do churrasco. Todo mundo pampa. Que delícia. Ai, mozão, você tinha que estar aqui. Pega! Sara! Vai, Sara, levanta! Não tem problema! 2, 1, vai! Um cara jogando. Vai. Ai, morri. Boa! Ô, inimigo tá do outro lado, filho da puta. Não, porque meus amigos. Não, andando. Calma aqui. Vem, Caio, você quer morrer? Todo mundo time chega com o cara que morre no final, tá ligado? Vira. Virou fácil. É Leisiane. Era, Leisiane, cachaceira. Ah. Vai, bolista, você manja. Ah, tá achando que a mulher é só fazer boneco? É, treinar pra fazer boneco. É o freio nada, cheia da Rafa. Ô, Fred, não tá bebendo. Depois dessa, eu acho que. Deixa eu caminhar, Nelson, eu acho. Vai. Que droga na cama é eu. Johnson. É? Quer tomar cerveja? Sangue de Jesus tem poder. Tu tá repreendido, diabo. Discurso. Gente, do Aqua. Mas se não fosse ele, nenhum de vocês estariam aqui hoje. É verdade, A gente não teria se conhecido tão bem assim. É uma amizade que, cara, sério, vocês podem falar, não sei o que, conheço o Aqua há anos, há 50, foda-se. Eu conheço ele há pelo menos uns quase 10 anos. 2015, 2017. Só que a minha amizade com ele não é que nem vocês, assim, ele aproxima de vocês como amigo e tudo mais. Eu tenho uma amizade de irmão, de verdade, com ele. E eu sei que o carinho que ele tem por mim, ele tem por todos vocês.
A gente fala assim, ah, o Aqua é egoísta, o Aqua aqui tá gente do jogo, xinga pra caralho. Mas na hora que você liga pra ele e fala assim, Aqua, tô fudido. Ele vai falar assim, tá bom. Eu também. Você. Tá bom, também tô, tá bom que vamos, caralho. Vai, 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 vai. Vamos trocar uma ideia, vamos trocar uma ideia. Vamos fazer uma paredinha aqui e a gente esquece o mundo e eu tô junto com você. Mano, eu tô na merda. Foda-se, eu tô na merda com você. Ele pode estar bem pra caralho, mas se você estiver na merda, ele vai estar na merda com você. Então assim, ele tá indo pra Itália e um dia vocês vão estar lá. É verdade. Não, não vai estar não, porque ele gosta do Brasil, caralho! Pessoal, ó, tô me despedindo dos meus amigos, a última festa. Eu acabei não filmando tanto ontem, porque eu fiquei meio bêbado. Perdemos uns vídeos engraçados. Tá todo mundo meio de ressaca aqui. Mas é isso, galera. Muito obrigado. A gente vai se ver. Bom dia, pessoal. Acabei de acordar, tomei banho, acho que são 8 horas. Este é o último dia aqui em Jundiaí. A gente tá indo lá pra São Paulo. Nossa. A gente tá indo lá pra São Paulo pra arrumar minha mala. Eu nem arrumei minha mala ainda. Mas a gente tem o dia inteiro pra arrumar a mala hoje. Então a gente tá indo pra São Paulo, aqui é a casa da minha irmã. E é isso. Vou filmar o pessoal lá embaixo, vamos ver como é que tá. Bom dia. Bom dia, mãe. Bom dia, meu filho. Não dormiu direito? Não. Por quê? Porque eu já sinto saudade de você antes de você ir embora.